Today in hip-hop history, the Alkaholiks dropped their second album, Coast to Coast, February 28, 1995. The album featured production from E-Swift, Daaam and D and Madlib, guest MCs The Lootpack, Xzibit, Declaime and Q Tip. Bangers on this record were Daaam Next Level and WLIX. One Love Family. Subscribe my YouTube channel Hip Hop Master. Salute. Amigos falam comigo, dizem que não tem tempo para eles. Mas o tempo é que não dá tempo de eu ter tempo para eles. Vivo encarcerado num ciclo cronometrado por relógios internacionais, onde sobrevivem os mais viais. A evolução da tecnologia e seus danos colaterais. Orgia menores ilustra pornografia na catedral. A minha psicanálise repudia o programa quinquenal. Às vezes suspende a respiração quando puxo o cocktail. Uns amam tipo white ou são pretos radicais. Tentam aliciar-me, mas estou firme nos ideais. Sinto alergias, não se encarna em mim alegrias. Onde lembro de ritos tradicionais que extraem órgãos genitais. Na morte, onde vivo, não tem norte. Presencio a vida insana, o chão que me suporta. Como ter sucesso sucessivo sem cessar? Quando militantes no poder é que nos estão a governar. Maputo, vivo-se uma total selvageria. São gramas de cocaína traficadas na Mafalala.